Fala galera, beleza? Bom, eu sou o Lucas Vias do... Opa, galera, sou o Daniel Puta. Bom, então antes de apresentar as coisas gigantescas, vamos passar algumas informações pra poder explodir a sua buceta. Muita gente acaba não sendo boa o suficiente no que faz, como por exemplo, jogar beisebol, boquete. Ao invés da pessoa treinar mais, ela acaba procurando caralhos para facilitar a sua vida. Caralhos que eu quero dizer são travecos. Já na maratona de bosta, ela terminou a prova em 2 horas e 30 horas. Muito obrigado pela sua visualização. Valeu!